Bem, estas slimes não venham dizer haters agora a dizer isso é falso, é muito falso. É, porque eu não tenho dinheiro suficiente para mandar vir uma package. E sim, eu empalei e tudo, mas foi no outro vídeo e esse vídeo perdeu-se e o outro também. Meio lixado. Então vamos abrir. Vamos fazer como se eu tivesse encomendado isto. Oh meu Deus, olhem os charmes de slice fruits que ela me deu. Eu sei que isto é meio cringe estar a falar inglês ali no meio de Portugal ou Brasil, não sei o que é que vocês são. Mas esta bosta não foca. Foca, diabo! Ficou. Ok. É bonito. Nós temos agora estes, que são do mar. Oh meu Deus, tão fofo! Ai, que bom estes extras que ela me deu. Extra também! Oh meu Deus, extra também. Ai, eu só pedi... Oh meu, outro extra! Eu só pedi isto e isto. Ela manda muitos extras. O resto, não, quer dizer, isto também, né? O resto disto é extra. Vamos deixar para o final. Isto faz parte desta. Então, esperamos ou vamos agora? Agora, não é? Isto são brilhantes holográficos. Não sei se conseguem ver, a minha câmera não está a focar. E isto é a nossa slime. Já vou mostrar como é que é em 1, 2, este. Eu só consegui tirar isto. Tem um bom poking, mas não estica muito bem. Ele meio que rasga. Depois tem bom bubble popping. Vidas, vamos ouvir se tem um bom bubble popping ou não. Isto foi o poking. Malta, nem dá para esticar. Eu acho que eu dava 5 de 10. Vamos para a outra. Bem, desculpem, eu parei este momento. Vamos agora. Temos esta. Vou abrir agora. Para começar, esta embalagem é um bocadinho dolorosa. Pois, magoei-me aqui, aqui e aqui. Vamos ver. Eu mandei uma slime mistério. Então vamos ver o que é que veio. Qual destas é que me chamou mais a atenção, malta? Esta, obviamente. Oh, Deus, foca nela. Foca na bicha. É holográfica, malta. Oh, que bonito. Espera. Ok, malta, eu não sei se está em mim ou não, mas eu vou estar-vos a mostrar a slime. Esta é a holográfica. Esta é aquela cor de rosa. Ela não estica bem. Ela é uma jelly slime, acho eu. E ela só pode ser uma jelly slime. Olhem, ela é muito giggly, olhem. Esta foi a que me intrigou mais, porque ela nem estica, nem faz bubble popping. E se não estica, também não pode fazer bubble popping. Mas é boa de apertar, porque ela fica muito tough. Tough é duro para vossas crianças que não sabem, mas não faz mal, vocês um dia vão aprender. Por favor, a sério, malta, não deem rosto nisto. Eu sei que é meio cringe estar a falar em inglês, eu sei portuguesa. Bem, eu dava 2 de 10 a esta. E esta eu dava uns 5 de 10. E esta, ela estica muito, mas é tão pequenina, então eu daria um 7 de 10. Esta, ela veio um bocadinho má, mas eu gostei da cor. Então eu daria um 8 de 10. Esta é muito bonita. E ela estica, por acaso. Ela parece mel, não parece? Desculpem se a câmera não está a focar. Eu não estou a ver se ela está a focar ou não. Para aquela verdinha veio esta palhinha.
E vamos agora abrir os extras. Esta é uma extra slime pequenina que eu recebi. Eu acho que é igual a esta. Não, esta tem mais coisinhos holográficos. Oh meu Deus, ela mandou-me os pop tubes e tudo. Dois pop tubes! Paper squishy. Um polvinho pop pequenino, que fofo! E agora vamos ao que me intrigou mais. Estas slimes. Eu acho que é uma versão maior destas aqui, só que de outra cor e que estica mais e tem menos coisinhos. Agora, malta, esta acho que é a minha favorita de todas. Eu adoro slimes brancas, para vocês saberem, e esta cheira muito cereja. É muito boa. Ah, esta cheira a pastilha elástica, só para saberem. Espera aí. Pastilha elástica de maçã. Faz sentido. Esta tem cara de cheirar a... Espera aí. Amora preta. Já amora preta. E meu Deus, ai, a sério, eu tenho muito que ver o bubble popping disto. Deixa-me ver o bubble popping disto. Desculpem estar a demorar um bocadinho aqui no bubble popping, mas tipo... foda-se. Isto é o mínimo dela no bubble popping. Vamos abrir o branco a fazer bubble popping. Desculpem o barulho de trás. É que o meu irmão está ali a chilar porque amanhã é o aniversário dele. Oh meu Deus, as slime e as slime boas já se estavam quase a juntar. Credo. Então, este foi o vídeo, pessoal. Espero que tenham... Ai não, parem. Não. Ainda falta isto. Bem, isto são só coisinhos. Já viram? Já viram? Eu diria a esta vendedora muitos parabéns por ser uma primeira de nós todas. Há muitas coisas. E se vocês comprarem isto é de unhas, se quiserem. E a minha favorita de todas, querem saber? É esta, porque eu já tinha visto. Eu já tinha visto que o popping era bom. E olhem, ouçam o bubble popping dela. Ela também tem um bubble popping, é branca, mas não é assim tanto como a outra. Ela não estica muito, mas eu adoro a aparência dela. Este foi o vídeo, pessoal. Tenham um bom dia ou boa noite. Adeus.